aqui ocupar esse espaço junto ao grupo para noticiar e trazer a público o que está sendo veiculado nas mídias sociais, a inconformidade da nação com o STF. Muitas têm sido as manifestações. A última que nós vimos agora, em Brasília, onde atiram papéis de ouro junto ao STF, demonstra demais a indignação do povo com as ações ali tomadas. Está trazendo ao conhecimento público que está sendo uma ditadura judiciária. Ou seja, ali eles tomam as decisões que lhe bem entendem, independentemente daquilo que o povo quer, daquilo que o povo aceita. E não é isso que uma democracia inteligente, não é isso que a democracia de um país como o Brasil quer. Nós esperamos mudança, nós esperamos que a justiça seja feita e de forma correta. Parece que o Supremo resolveu pedir um habeas corpus preventivo das consequências de mais essa, né, que enfraquece a Lava Jato, por 6-5, ali um score apertado. Né? Pelo menos resta esse pequeno consolo, que quase foi, só não deu empate, porque são 11. Né? Mas o ministro Dias Toffoli pediu abertura de inquérito, ou abriu inquérito, para investigar calúnia, difamação e injúria contra o Supremo. Vai ser algo interessante, porque vai ensejar a discussão sobre liberdade de imprensa, liberdade de pensamento, não existência constitucional de censura prévia, né? Vai ensejar essas discussões, as pessoas vão se perguntar, mas o Supremo não é um órgão público? O órgão público está acima da crítica, né? O que há? Né? Porque as pessoas que estão aí revoltadas, criticando o Supremo, têm lá suas boas razões quando terminam um julgamento como esse, né? Retirando o caixa 2 de campanha política, né? Crime eleitoral, não é caixa 2 de empresa, não, que isso é crime fiscal, né? Não confundamos também. Mas, enfim, dá uma boa enfraquecida na Lava Jato, e a gente fica agora com o pé atrás sabendo como os advogados dos condenados vão se aproveitar disso. O que vocês estão vendo, ó, nos Estados Unidos, presta atenção, aqui ó, na Flórida hoje, na Avenida Hillsboro, aqui em Deerfield Beach, olha o carro que está circulando aqui, olha que coisa linda, tá vendo aí? Em plena Flórida, Estados Unidos, olha que bacana. A vergonha, tem que mandar esses bandidos tudo pra fora. E não é aposentar, não. Tem que mandar é pra cadeia, botar eles pra fora. Entendeu? Aí, ó o bandido aí, o bandido mor. Entendeu? Isso é Flórida, Estados Unidos, ó. Isso aí. Conforme disse, a população, nosso povo não aceita mais ser ludibriado e enganado. Nosso povo é um povo inteligente, está acordando para as mudanças. E nós, da ação social, nós temos o dever, a incumbência de sim
incentivar as manifestações de cunho inteligente, de cunho e de finalidade pacífica, para que todos tenham aí o seu êxito nas suas manifestações. Não apoiamos manifestações violentas, não apoiamos pessoas que vão mascaradas, muito pelo contrário, vão sim, de cara limpa, para a rua demonstrar sua indignação e fazer com que a justiça seja feita de forma correta. É isso que nós apoiamos, é isso que nós queremos, é isso que o Brasil precisa.